Ô, seu Ventino, boa tarde. Como vai, senhor? Tudo bom? Como passou de sábado? Com a gripa. É? Oi, boa tarde. A senhora... Eu sou o Chico. Prazer, dona Ana. Dona Ana, boa tarde. Vou entrar pra dentro. Não, aqui não tá mais gostoso? Você prefere lá dentro ou lá fora? Aqui já gostou, dona Ana. É. Tá filmando? Tá filmando. A senhora não quer aparecer? Não, então não faz conta. Ah, não faz conta? Então tá bom. Então, seu Ventino, eu vim aqui conversar com o senhor, ver se o senhor tem tempo ou quer marcar outra hora, porque o Sebastião falou que o senhor tá doente, né? Ah, tá. Ontem eu fui na cidade, lá no hospital, ver um remédio lá, mas não tá adiantando, não. Tá uma moleza. É? Ué? Mas a gripe tem que esperar passar mesmo, né? É. Não tem como. Sim. Mas fica à vontade aí, senão você tá meio gripada. Tá bom, tô aqui, tá. A senhora falou o seu nome? Ana. Ana Rosa. Ana Rosa. Que é todo o nome? É. É Ana Rosa de Almeida Marcondes. Marcondes, tá bom, tá jóia. Então, eu queria falar pro senhor o que eu faço, que é o meu trabalho, né? É. Essas coisas antigas da roça. Sei. Como que faz um bolo de fubá na brasa, com a brasa em cima. Sei. Como que faz aqueles tipiti pra fazer farinha de mandioca. Ah. As coisas do brão, no mutirão, né? É. Então... E aí, assim, a vida das pessoas que são as pessoas que faziam essas coisas, e alguns ainda até faz, né? Tem. Com certeza, tô vendo que a senhora tem um fogão de lenha ali, a senhora deve usar, né? Tudo, pra filmar, tá aqui dentro, se quiser, minha porteleira, quero, sem forro. Quero sim, eu quero filmar tudo. Aí eu queria conversar um pouquinho com vocês. Vocês pode ser agora ou vocês estão ocupados com alguma coisa? Não, não tô ocupado, não. Vocês não querem sentar? Eu quero ficar de pé mesmo, assim? Eu fico em pé. A senhora... Não, do jeito que a senhora quiser, então. Então, eu queria perguntar primeiro o nome completo. Como que é o do senhor? O meu Juventino Marcondes. Seu Juventino nasceu onde? Eu nasci lá nos Caetano, no outro bairro. Indo pra Lagoinha, né? Pro lado de Lagoinha. É, aqui mesmo, aqui pra cima da fazenda do Califeiro. Uhum. Lá era na beira da estrada que o senhor nasceu ou não? Como que era? Era 6 quilômetros da asfalto. 6 quilômetros? É. Que jeito que era o lugar lá? Ah, o lugar lá é um lugar assim mesmo, um lugar baixo, um lugar bonito. Era eucalipto, né? É. Já tinha eucalipto? Não, não tinha. Não. Quando você nasceu, não tinha, não. Não. Eucalipto chegou depois, né? Eucalipto, quando pus o eucalipto lá, já fazia uns 50 anos, né, que estava lá já. 50 anos que você estava lá, né? Como que era a casa que o senhor nasceu? A casa era de pau a pique, coberta com sapé antigamente, sabe? Uhum. Porque antigamente não pintei nem bloco, nem tijolo. Uhum. Fazia de pau mesmo. É. O senhor ajudou a fazer essas casas, esse tipo de casa, não? Ah, não, depois que eu comecei a te ajudar, eu ia fazer, mas a nossa mesmo, não. A vossa não? Não. Mas e aí, essa casa tinha que rebocar de vez em quando, não tinha? Sim, de vez em quando tinha que estar passando um barro, né, também. Um barro, né? E no fogão também, não tinha, dona? Sim. Vocês tinham barro branco lá? Tinha. Tinha. Itaguá, né? Como? O nome do barro era Itaguá. Itaguá. Né, falava. Branco. Itaguá? Itaguá. Ah, esse nome eu nunca conheci. Itaguá. Vou falar seu nome também, como que é? Benedito. É Benedito, né? Eu falei Sebastião, falei errado. Benedito. Benedito, você é filho do casal? Filho do casal. Tá certo. Nasceu onde, Benedito? Lá nos Caetano. Ah, Caetano, nasceu nos Caetano também. Nasceu depois que vocês vieram pra cá, né? Vieram pra cá. Isso ajudou os pais a rebocar com esse barro? Não ajudei. O Itaguá? Não, ele não conhece. Não. Então conta um pouquinho, dona Ana, como que era esse barro, assim, em que lugar que pegava ele? Como... Então, né, morava pra lá e, né, vim buscar pra cá. Ah, era longe? Tirava do barranco. Do barranco. Um barro branco, muito bonito, que nem cal. E daí, né, levava nas costas, que era um monte de terra. Certo. E daí, né, ponhava na água. Levava num saco, né? Levava no saco. E daí, né, até na parede da casa, tudo, né, passava com a vassoura, né, batia com a vassoura. Ah, assim. Com a vassoura, tinha que passar ele meio molhadinho, isso. Né? Isso, molhava a vassoura ali naquela água branca e batia na casa, ficava tudo ervinho. Mas o fogão também era de Itaguá. É. Era de passar barro. Na chapa. Nossa, na eu nunca escutei esse nome, Itaguá. Itaguá. É a primeira vez. É, Itaguá, que nós chamava antigamente, mas agora, né, ninguém conhece mais também, né? Não conhece porque então, não... Aí ali, na casa do Lago, né, vim buscar esse barro. Nossa, mas dá quanto de distância? Dá o que? Uns 5, 6 quilômetros? Daí entrava por aqui por dentro. Ah, ia não por dentro. Não por estrada. Tá certo. Daí subia esse arco e virava pra lá.
Vocês levavam de a pé mesmo? Levava de a pé, nas costas. Tá certo. A sua casa também era de pau a pique? É, porque faz 54 anos, né, casemos. Tá, mas antes, na casa que a senhora nasceu, isso, também era o mesmo aqui. Sistema. A senhora já nasceu nesse bairro aqui? É, eu sou nascida e criada aqui. Tá certo. Vamos falar a data que o senhor nasceu, seu Ventino? Eu nasci em 1937. E a dona Ana? Acho que é 1947. 47, você tem 10 anos menos. É. Isso. Tá certo. E como vocês se conheceram? Daí conheci que foi morar na casa do tio dele. Do meu tio lá no Saitama. Trabalhar na casa do tio dele. Ah, só foi pra trabalhar pra lá? É. Fui trabalhar empregado lá. Aham. Uhum. Daí... Nós somos primo segundo ontem. Ah, vocês são primo segundo? É. Namoramos 8 meses, meu pai. Daí ele veio pedir pros amigos. Meu pai deu 3 meses de prazo pra ele casar. É? Daí 54 anos. 54 anos que vocês estão juntos? Estamos juntos. E como é que foi assim? Você teve que pedir pro pai dela ou não? É. Ele mandou pedir, né? E ele meu não veio. Ah, não? Não teve coragem lá? Ele mandou um compadre nosso pedir, mas o compadre nosso já morreu. Tá, porque levar um não era muito ruim, né? É, ruim. Então deixa o outro pedir, né? É, xinga ele. Xinga ele, né? Xinga ele que não tem nada a ver com a conversa. Né? Mas aí ele aceitou, então. Aceitou, só que mandou falar pra ele, eu dou 3 meses de prazo só. Quer dizer, se quer, então casa logo. É, 3 meses, né? Casamos mesmo. Uhum. Já faz 54 anos que estamos juntos. Casaram em que lugar? Lá em São Luís. Na matriz? Na matriz que caiu. Sim. Agora é outra, né? Agora já reformaram, né? É. Teve festa no casamento de vocês? Teve, uma festona, só que foi na casa do meu patrão, lá onde eu trabalhava, lá nos Caetano. Ah, foi lá na casa dos Caetano. Mas o patrão seu era tio dele? É, tio dele. Era primo irmão meu. Ah, era primo irmão, né? Tá certo. Então... O que o seu pai e a sua mãe faziam, seu Ventino? Aí eu já fazia, lidava com rapadura, engenho de moecano, sabe? Sei. Fazia rapadura para vender, porque no tempo nosso não tinha essas coisas, mas era só açúcar, mesmo. Nem tinha. Não tinha. Na café de garrafa, de rapadura. Aham. Uhum. Plantava arroz, plantava feijão, milho. Mas vocês plantavam para vender? Não, só para o gasto. Fazer farinha de milho pro gasto. Ah, é? Tudo, é. A mãe dele fazia. Porque naquele tempo ninguém vendia nada pros outros, só trocava, aí trocava com o outro. Era trocado. Um tinha feijão, o outro não tinha arroz, então trocava. Então não vendia nada? Não. Mas nem porco não vendia? Não, porco era difícil vender, mas porque assim fazia pro gasto. Fazia pro gasto? É, mas engordar um porquinho, matar, deixar pro gasto. Deixar pro gasto? É. Porque não tinha nada da seu órgão, da gordura hoje em dia, né? Uhum. A gordura era a gordura do porco, e o açúcar era a garapa. A garapa. Tá. Feijão, arroz, tudo era coído em casa, né? Coído em casa. É. Na sua família era a mesma coisa, dona? A mesma coisa. Antigamente era tudo uma coisa só. Uhum. Daí só comprava o sal da querosene, que quem não tinha mesmo, né? E a lamparina, né, antigamente. Tá certo. Então, eu conheci o senhor, seu Ventino, lá no mutirão, lá na casa do seu Dito Paulino, né? Então, tinha muito mutirão antigamente? Ah, tinha bastante, não é? Tinha mais? No meu tempo, era somando inteiro, um dia para outro, mas tinha negócio de 30, 40 pessoas. Ia trocando os dias? Ia trocando. Aham. Uhum. E era gostoso, não é? Mas e aí, essa história de cantar na hora do mutirão? Ah, toda a vida teve. Toda a vida teve? Toda a vida, teve. E eu sou? E ele acho que nunca cantou. Aí eu nunca cantei. É isso que eu ia perguntar. O senhor é mais da foice mesmo. É. Da enxada. Isso. E os mutirão era pra quê, o seu Juventino? Ah, o pessoal também, naquele tempo, não podia pagar camarada, então era chocado os dias, sabe? Uhum. Que nem um fazia uma roça lá, eu fazia pra cá, né? E uma turminha lá da limpar, pra que um vídeo dá na limpar. Uhum. Aí fazendo assim, ia trocando. Ia trocando. Porque naquele tempo dinheiro não tinha. É. De chocado. Na sua casa a mesma coisa, dona Rosa? É a mesma coisa. Mas aí a sua parte então, nos mutirão, era o quê? Fazer comida. Eu ajudava a fazer comida. Fazer comida. É. E nossa, aí me levava até no mato, na cabeça. Levava pra ele? Vaziado de comida. Aham. Uhum. E o que era a comida que vocês faziam normalmente? Era feijão, arroz, era aquelas manjuvinhas fritas. Ah, manjuva frita? É. A mistura antigamente era isso aí pros camaradas, fazia com arroz, eu fazia frito só ela. E a manjuva pescava onde? Essa aí era comprada, né? Comprado. Ah, comprava, vocês A manjuva era comprada. Mas com que dinheiro, se vocês não trocaram? Então, de onde que vinha? Isso aí eu nem lembro. A senhora não sabe, né? Não.
De certo, o pai e a mãe vendiam alguma coisa, né? Alguma coisa que vocês não estão lembrados o que, que era, né? Tá certo. Então, mas a comida do dia a dia de vocês, o que que era? É, feijão com arroz, um rolo. É isso que antigamente era muito difícil. Era café com farinha também, né? Não tinha mistura nenhuma pro café. Não. Antigamente, não. Era café com farinha e o café era adoçado com a garapa. Isso. Era café de garapa, senão derrapadura. Não fazia nenhum bolo, alguma coisa? Fazia bolo de fubá. Mas rapava rapadura e batia o fubá e ponha na caçarola passar. Depois ponha aquele texto de brasa em cima. Uhum. Agora não tem fogão a gás, tem forno, tem muitas coisas, né? Tá certo. E, mas esse bolo que a senhora falou com a rapadura e o fubá, ia leite? O que que ia? Ia leite. Ovo e leite? Ovo e leite. Tá. E gordura ia alguma, não? Não. Não ia gordura? Nunca ponhava, não. Nunca ponhava. Agora que desvirou tudo, né? Agora põe manteiga, põe óleo no bolo. Tá bem diferente, né? Bem diferente. Uhum. Tá bom. Então, a comida que vocês falaram... Tinha, era gordura de porco, né? É. Quando que chegou óleo de soja, aqueles óleos vegetal para vocês? Não alimento também, pai. Foi muito tempo para ficar aparecendo, sabe? Uhum. Que antes de aparecer esses óleos, parecia uma banha. Ah, um pacote de um quilo. Que comprava no mercado, né? Que comprava no supermercado e daí a gente derretia no sal com alho e ponhava numa vasilha só aí usando, ficava com nem gordura de porco. Mas era boa essa banha, era não? Era boa. Era boa também. Boa. Ainda existe ainda a banha. Ainda existe, né? Existe. Eu lembro dessa banha. É. Comprava dessa aí. É. Depois que acabou, agora nem usa óleo. Uhum. E escola? Vocês foram na escola, os dois? Eu fui. Eu fui, mas não aprendi nada. Não. Mas só sei assinar meu nome. Só assinar o nome. Precisa ler alguma coisa? Não sei ler. Não dá. Não. Aí eu aprendi muito pouco, porque eu tava com 8 anos, 10 anos, precisei largar, porque meu pai morreu com 33 anos. E precisei largar do estudo, me ajudar a mãe acabar de criar o resto dos irmãos. Tá. Ah, esqueci quase tudo, não assino o nome, li alguma coisinha. Aham. Uhum. É pouco também. Tá certo. Mas fez falta pra vocês? Vocês acham que fez falta? Pra naquele tempo não fazer falta, porque naquele tempo estudo quase não havia, sabe? Uhum. Hoje em dia, que se não tiver um estudo, não pega serviço nenhum mais, né? É. É, como pegamos naquele tempo lá, já não fez muita falta. Porque a gente esqueceu de tudo. Tá, e vocês quiseram morar na cidade alguma vez, não? Não. Nunca quiseram sair da cidade? Nunca nem foi morar em São Luís. Nunca? Vocês estão quanto tempo nessa casa aqui? Só que vai fazer 12 anos. 12? Lá nos Caetano, essa aqui saiu com 67 e eu saí... 57. 57 anos. Mas por que vocês mudaram de lá pra cá? Porque aqui é do pai dele. Ah! Que eu criei ela, sabe? Ah, tá. E vocês ele é filho adotivo. Filho adotivo, então aqui é do pai dele. Isso. E aí vocês vieram aqui. Se fizeram uma casinha aqui, vieram morar pra cá. Porque lá não e era... E esse aí trabalhou 32 anos tirando leite. Tirando na leite. Na mangueira. Aham. Uhum. E hoje o que vocês fazem aqui? Qual que é a atividade de vocês? Eu trabalho para um e para o outro, não tem serviço fixo mais. Aham. Uhum. O Benedito trabalha para um e para outro. É. Para outro, sapato, carpia, fazer cerco, fazer valeta. Você faz de tudo aqui? Faz tudo. E mas você foi na escola? Eu fui até segundo ano só. Até segundo ano? É. Tá. E você não quer ir morar na cidade também? Não quero. Não? Quero na roça, melhor. É. Mas explica para mim, por que é melhor na roça, Benedito? É gostoso, é bom demais. É? Tá dormindo gostoso, dorme. Dorme bem, né? Dorme bem, cegado. Concordo com você, mais silencioso. É, gostoso. Não faz serviço, né? Aqui é água de mina. Ah, água de mina, água isso. Água de mina, água boa, caramba. Tá certo. Vamos voltar para os seus pais agora. Eu queria saber como que era namorar naquele tempo, porque os pais eram mais severos naquele tempo, né? Não é igual hoje, né? Não. Então, como é que era assim que um interessou no outro? Como é que um ficou sabendo? Mandava bilhete? O meu compadre que falava para mim. Ah. Falava assim, o comadreano, o compadre Ventinho tá afim de mecer. O primeiro não era senhor, não, nada, né? Falava assim? Falava, o compadre Ventinho tá afim de mecer. Eu falava, o Ventino. Daí ele falava, é. Daí ele ia lá na casa do meu patrão, né? Namorava no meio da jantarada mesmo. Namora, mas... Não conversava, que... não pegava na mão, não falava nada. O que quer dizer namorar, então? Se você não conversava, não pegava na mão? É, todo mundo proseando junto. É? É? Ah, tinha junto, mas assim, um sabia que estava interessado. Sabia que estava interessado no outro, mas só que a gente não quer que nem agora. Uhum. Agora, Deus me livre. Agora tá virado pro lado. E já vai dormir com o outro, já não, já é ficar, já não sei o quê, né? É, esses nomes aí, né?
Tá certo. Mas eu não namorei há muito tempo, não. Tá, então, outra coisa que eu esqueci de perguntar lá de trás. Quando é que vocês começaram a ajudar o pai e mãe a trabalhar? Aí eu deu 8 anos, já comecei a ajudar meu pai. 8 anos? É. Como que era que você ajudava? Ah, né, ele trabalhava muito também, fazia muito lavoura, picava lenha para fazer carvão, sabe? Daí eu saí junto com ele para ir ajudando ele. Para a gente ir treinando também, sabe? Sei. Mas daí ele morreu com 33 anos. Eu estava com 10 anos quando ele morreu. Daí pensei largar do serviço, ajudar a mãe. Acabado que ia os outros irmãos. Os outros irmãos eram mais novos ou não? Era mais novo. Era tudo mais novo ou não? Tudo mais novo. Ah, o senhor é mais velho. Era 6, eu era o mais velho. O mais velho, com 10 anos? É. Nossa. Mas de meu pai era muito esperto, deixou muita cana madura, deixou umas porcas leitando, deixou uns porquinhos cevando, deixou 3 vacas de leite. E deixou um cavalo com um engenho muito bom, então, né? Se virou e quebrou o gás, sabe? Quebrou o gás. É. Então, a bem dizer, o senhor foi pai dos seus irmãos? É, andou. Aí depois eu saí do estudo e ajudar a mãe a criar o resto da. Mas e o senhor sempre estava produzindo para o gasto ou teve alguma hora que começou a vender para os outros? Não, de vez em quando era sobrando, né? Vendia um pouco das coisas. Vendia? Vendia. Vendia um porquinho lá, essas coisas assim. Mas e sapato, assim, roupa, como é que vocês faziam? Ah, sapato não tinha nada. É com o pézão no chão. Pé no chão? É. Roupa meia. Aquele pano daquele saco branco de açúcar, sabe? Sei. A minha avó fazia que esse rolo, que a caixão para a pomeira da canela. Fazia roupa com aquele saco. É certo. Não tinha dinheiro para comprar outra coisa, mas bom. Ah, nossa. Acho que nem para sair a gente tem encaixado, né? Não. Nem para sair? Não. Estudar, era o pé no chão. Ou então cavava com meu avô, porque meu avô ali era meio bem de vida, sabe? Tirava um leite. Então, eu ia tocar a lá, chegava no tempo de jato, chegava lá no horto, ia tocar o gato para levantar, para ficar com o pé no lugar que estava deitado, que estava quente. E de primeira, o pé, né? Era difícil. Muitos já me falaram isso mesmo. Nossa. Que ia lá botar o pé naquele lugarzinho quente. É que está deitado, porque ele está o quente ali, né? Ah, porque dá muita geada também. Hoje em dia quase nem geada, quase não dá mais. Hoje dá menos geada, né? Dá pouco. É verdade, é. Mas no tempo da gente era sofrido. Mas é bem mais gostoso que agora. Era mais gostoso? É. Aí eu saí sossegado, podia largar a porta mais rápido para o marronzinho. Podia passar o mês e estar do mesmo jeito. Ninguém mexia? Não, a hoje não, tá difícil. Tá bom. E a senhora, que idade que começou a ajudar a dona Ana Rosa? Eu acho com 8 anos. 8 anos também? Com 8 anos eu já fui se empregar lá em São Luís. Ah, a senhora foi trabalhei fazer outro... Trabalhei 1 ano lá. Outro trabalho? É. O que era lá? Trabalhei em casa de família. Ah, tá. E qual que era o serviço? Ah, era lavar roupa, era lavar a casona grande, era varrer quintal, era fazer comida. Com 8 anos. Mas a senhora ganhava alguma coisa para isso? Não ganhava, não. Ganhava roupa e caixado só. E o teto e a comida, isso, então, né? Não ganhava dinheiro nenhum. Dinheiro não ganhava. Não. A senhora ficou quanto tempo fazendo isso? Eu fiquei 1 ano. 1 ano? É, daí eu vim embora com minha mãe de novo. Mas por que a senhora voltou pra roça? Ah, eu judiava muita gente. Ah, na cidade? Isso. É, daí a senhora contou pra sua mãe e sua mãe tirou? Contei, é meu pai. Que minha pai mãe que não esquentava muito a cabeça, sabe? Porque ela não queria nem que eu casasse. Não? Pra mim, morar em São Luís 1 ano, meu pai levava eu escondia dela. Ah, ela não queria nem que saísse não, de perto. Ela não assinou nem pra mim casar. Ah. Eu casei com 16 anos. Ela, de certo, ela queria que eu só ficasse ajudando isso, ela ali, né? Não sei, ela dizia que eu era muito criança. Ela não assinou me casar, não foi no meu casamento, foi na casa do meu patrão. Ah, ela foi contra mesmo, foi então. Contra. Mas e a senhora mantinha uma boa relação com ela? Eu vinha ver ela quase toda semana. Eu vim de lá, eu vim aqui ver ela. Vocês não ficaram brigadas, não? Não, nunca ficamos. Tá certo. E quando vocês eram pequenos, o que vocês brincavam antes de começar a ajudar o pai e mãe? Ah, nós brincavamos, correr atrás do outro, e chegar num. Tinha uns morangos assim, sabe? Então o quatro chegava primeiro, ganhava dos outros. Sério? Jogava bolinha de vidro, né? É. Mas a senhora também não? Não.
A senhora era outros brinquedos? Eu nem boneca eu tinha. Aí, antigamente, para arrumar um sabor, ele era uns paninhos, ele dizia que era criança. Que era bonequinho. Que era bonequinha, né? Nunca tive uma boneca. Tá, mas e esses bonecas de sabugo a senhora fazia? Fazia. É. O que mais? Eu tenho uma menina. É. Ela tá com 50 anos agora também. Uhum. Então ela, a boneca dela era um tijolo. Tijolo? Tijolo. Ela ponhava os paninhos assim, ponhava assim e amarrava, né? Um dia caiu assim do pé dela, foi só choro. Vou falar pra Isabel. Coitada. Lá, Isabel, a gente não pode comprar nem a boneca pra vocês. Não faz mal, mãe. Mas ela ficou sem a unha do dedo. Nossa. De brincar com o tijolo. Escapou da boneca, pai, assim, da unha dela. Nenê caiu pé dela, coitada. Ela mora perto de São Luís lá. Que tá... uhum. E rádio vocês tinham na casa de vocês? Ah, é. Tivemos um só, né? Só um. Era de pilha. Mas depois de casado? Isso. Porque de criança não tinha dinheiro pra isso. Nada, né? Disso, chefe. Nada disso. E o rádio que nem tinha era a bateria de carvão. Era desse tamanho atrás do rádio. Como que é isso, uma bateria de carvão? Não sei. Mas como que é essa bateria? É uma coisa de alumínio cheia de carvão dentro. Ah, tinha carvão mesmo. Então tocava pelo aquele negócio. E aí tinha que trocar o carvão de vez em quando? Não, nunca troquei. Nunca trocaram? Não, daí acabou tudo mesmo. Nossa, né? Nunca ouvi falar isso, tinha gente. Tinha bateria assim de bateria carvão. Bateria de carvão? Tinha. E o rádio então podia ficar ligado direto? Ficava ligado o dia inteiro. O que que tocava no rádio? Tocava música. Modo sertanejo. Modo de viola, modo sertanejo, todas as coisas. Aham. Uhum. Mas... agora não existe mais também esse rádio. Eu nunca vi essa bateria. Sim, existia antigamente, sim. Uhum. E vocês cantavam alguma coisa ou não? Não. Vocês nunca eram de nem cantiga de roda, de brincar? Não. Nada? A língua juntava o menino, uma saiadinha, ficava virando roda, se segurando no outro e cantando, sabe? É? É. O senhor fazia isso também? Eu fazia também. Uhum. E a dona Ana nunca fez isso? Não, só na escola que nem brincava um pouquinho. Na escola brincava um pouco? Brincava. Mas na casa do meu pai era só eu, né, de menino. Ô, seu Ventino, que música que cantava quando ficava brincando de roda, você lembra? Ah, nem lembro mais. Você não lembra mais? A vez tinha ficado aí guardada, né, na memória, não ficou. Mas não, né? No tempo da gente era muito difícil as coisas, né? Era? Né, hoje em dia que tá muito diferente, mas no tempo meu era... é complicado. Então, mas assim, não tinha música, vocês não cantavam, mas a Folia do Divino visitava, de vez em quando tinha uma catira. É, mas... isso, tinha. Então, conta um pouquinho dessas partes aí. Na casa, assim, o meu avô dava coisa pra folia todo ano, sabe? O seu avô que era mais bem de vida? Isso. Então, juntava muita gente, porque antigamente tem muita gente no bairro, hoje em dia que... os fazendeiros não querem dar moral pra ninguém, né? Antigamente, nossa, meu avô era uma cidade. Então, os empregados dele? É, empregado e quem morava no terreno dele. Uhum. Então, quando vinha a folia, nossa, era bonita, pai. Aí era uma festança, né? Aquela comideira, o pessoal forgava, dançava catira. Mas aquela comideira era o quê? Ah, era feijão com arroz, macarrão, carne de porco. Uhum. Porque carne de vaca é tempo, era difícil. Era mais difícil. Então, você fez lidar com muito porco, matar o porco, fazer pra tu comer. Tá. E era bastante gente. E dava bebida também, não? Dava. O que dava? Pinga? Era uma pinga, um vinho. Vinho também. É. Mas era só também. Era só? Agora não, naquele tempo também. Pensava, nem não existia quase. Não. O que que não existia? Essa... Guaraná. Ah, essas coisas não existiam, né? Existia. Eu lembro que existia um guaranazinho que chamava... era... Joaninha. Como é que... Joaninha? É. Ah. E maçãzinha. Maçãzinha. Guaraná maçãzinha. Era aquela garrafinha de... Mas isso foi mais tarde, né? Ah, foi. Bem mais tarde. Quando vocês eram mais crianças, não, né? Não, não. Nada. E cerveja nem havia mesmo, né? Cerveja não, também. O suco nosso é um limão com água. Limão com água. É. Tá certo. Mas tinha outras festas, não tinha São João, essas coisas? Ah, tinha. Santo Antônio. E como que era essas Santa festas? Santa Cruz, meu irmão Santa fazia. Nossa, era bonito porque eles faziam festa. Junto a quem tá lá, dava um café com bolo pra tudo. Fazia aquele leilão, sabe? Fazia leilão. Aí deu dinheirinho, ficava pra comprar as coisas pro santo. Pra comprar coisas pra igreja, pro santo. Ia. A festa do Santa Cruz, que a senhora falou, era diferente das outras festas, não era? Era no dia 3 de maio. Sempre 3 de maio. Aí o dia que caiu, isso era o dia que ele fazia. Meu irmão que já morreu. Aham. Uhum. Daí isso aí eu não sei contar muito. Tá, eu lembro que eu ia na festinha na casa dele, juntava muita gente, uhum. Tinha leilão, mas caía segunda, terça, o dia 3 era aquele dia. Fazia. Festa.
Como que era essa festa? Tinha comida também, não tinha? Não, tinha só café. Só café? Café e biscoito. E biscoito. É. O biscoito era feito por vocês ou era comprado? E daí eles compravam na cidade, né? Compravam na cidade. Para armazém que tinha antigamente, uhum, na roça. Mas aí tinha alguma reza, alguma tinha coisa? Tinha reza. Tinha reza para santa, né? Rezava o terço. Uhum. Eu tenho um cunhado também que ele era capelão. Ele rezava muito. Mas faz muito tempo que morreu também. Tá. Então, falar em morrer, quando morria gente, como que fazia? Aí era levado antigamente na rua, sabe, aquele sojão, ponhava ali, marrava no atacou ali, levava para São Luís. Um bengue, que ele fala? É. Daí juntar com a turma de gente, mas naquele tempo era ruim, porque até tinha que carregar, não tinha jeito para ponhar dos tacó para carregar de corte, né, era caixão antigamente, tá? Aí na rua. Então andava um bocadinho, ia trocar o outro dois pegando. Ia trocar. Ah, de dois que levava, né? Dois em dois. Uhum. Mas não fazia velório, nada? Não. Não fazia? Não. Aqui tem morri na casa da gente, né? Ali juntava o pessoal tudo ali, sabe? Uhum. Mas não é que nem eu que molhava no velório. Eu ia ter o caixão, ia ter o carrinho que leva, né? É, não tinha nada disso. Não, certo? E doença, quando ficava doente, como que fazia? Ah, era filho, porque naquele tempo também farmácia, não tinha remédio de moto. Esse curador, né? Meu tio também dava remédio. Seu tio dava remédio? Não. Dava dose. Ele dava dose. Uhum. Vocês lembram algum remédio de mato que vocês usavam? Ah, eu quando olha, tem muito remédio, que o pessoal sabia de tudo quanto era o nome do remédio, tá? O senhor mesmo não ficou não, sabendo muito? Quando... O seu tio, que ele dava dose, ele dava outros remédios também ou só não, a dose? Só dava três colidades de remédio. Ele mandava ele pôr na água, aqueles globinhos bem pequenininhos. Ah, sei. Ele dava 10, 5, apanhava nas três colheres de água e ia tomando. E aquele globinho derretia dentro do vidro. Uhum. E cada um no vidrinho. E aí nós sarava. Ele era muito bom para curar. E a senhora falou de benzedor também, né? Curador. É isso aí mesmo. Ele não benzia. Ele ah, só não dava era benzedor então. Não. Tá. Ele só dava remédio. E agora quem cura diz que é macumbeiro. Mas ele não era, ele era curador. Uhum. E vocês ainda usam algum chá desses antigos, assim? Dá hoje, chá de bolha, erva doce, camomila, tudo, né? Faz. Vocês fazem? Faz. Vocês plantam isso então, né? Não, a erva doce só tem, mas a camomila não é difícil nascer pra cá. É difícil. Daí a gente compra no supermercado, pacotinho. Tá certo. Mas e nenhum desses remédios de mato, assim, que vocês vão no mato e pegar, assim, não tem? Não, só esses em volta da casa? Só esses um. Só esses um que vocês usam. Tá, eu conversei com o seu Ventino, dona Ana Rosa, ele falou assim que ele não toma nenhum remédio, que ele tá com a saúde boa, né? Não toma remédio nenhum, agora que tá assim... É, mas é gripado, isso é normal, né? E a senhora, como que é a sua saúde? Tomo. A eu senhora tomo já toma? Eu tomo desepam pra dormir. Porque a senhora é muito nervosa, então? Eu não durmo de noite. Ah... Há uns 3 anos que eu tomo desepam. Aí a senhora resolveu tomar isso aí? Isso, eu passei na psiquiatra e ela passou pra me tomar. Mas fora isso, nada? Não, não tomo remédio pra nada. Então, aí eu perguntei pra ele qual que era o segredo de manter essa boa saúde com essa idade, né? O senhor tem quantos anos? 79, né? É, 79. 79. Então, eu perguntei pra ele qual que era o segredo de manter a boa saúde, né? É. Nessa idade, porque tem gente muito mais nova, muito estourada. Nossa, ele tem mais saúde que eu, mais coragem. E ele tem 10 anos a mais, né? 10 anos. O que a senhora acha que é a saúde dele? Por quê? Ah, eu nem sei, porque nem o cabelo dele tá branco também, não sei nem falar. É mesmo, né? Agora que eu vi. Eu sou 10 anos mais novo que ele, o cabelo é bem mais branco. E o cabelo tá branco, é. Já que o pessoal diz que quem diz que andar faz bem, sabe o que? Eu dei que quando dá prova de 5 anos, já andava muito longe, sabe? Na escola, dá uns 6 quilômetros pra ir na escola. E eu trabalhava com meu pai, eu andava muito tempo andando com ele a pé. Aí eu não parava. Mas parece que hoje você também não para, né? Ah, não para, difícil. É. A mulher, mas já tá mais com a idade da gente, já não gosta de fazer muita coisa. É, não faz tanto, mas o senhor tá sempre fazendo alguma coisa. É, andar ano, o pessoal acha de mim que me pode andar ali com o andinho, sabe? Uhum. Ah, eu vou pra onde eu quero, até aí. Tá certo. A Deus, né? E a dona Ana Rosa também, pelo jeito, não para, que a senhora nem quer sentar pra dar entrevista, né? Não, eu deito um pouco de almoço, mas já levanto. É. A noite não quer nem dormir, que tem que dormir a base de medicamento. Dormi 10h30 à noite.
10 e meia. Foi da novela. E que horas vocês acordam? É, 5 e meia, vim pra 6. Acorda cedo então, né? Até lá pra mim, de telefone. Não, lá na casinha. Se você quiser interromper, não tem problema nenhum, viu? Vai lá, vai lá, vai. Ô, seu Ventino, nós estávamos falando de... Ela falou de novela, né? É. Você assiste televisão ou não? Agora, a novelinha das 6 e das 7. Eu sei que não tem ninguém aqui. Ah, às 7 horas eu já vou dormir. Ah, só vai dormir cedo, então? Boa. Aham. Uhum. Mas e eu... Quando tem um joguinho de bola, eu sei isso. Você gosta de um joguinho de bola? Eu adoro um joguinho de bola. Mas o senhor torce para algum time, não? O meu time tá ruim, eu torço para São Paulo. São Paulo? Tá ruim, é? Tá ruim. Então tá bom. Eu queria perguntar para ela... Ah, é, você tem até um quadrinho do São Paulo ali, né? É. Tá certo. Eu vou filmar enquanto que ela não vê. Tá até o Santos tudo na camisa do São Paulo ali, tá vendo? Então, eu perguntei pro seu Ventino o que ele assiste na televisão, dona Ana. Ele falou que ele vê novela quando ele tá sozinho e futebol de vez em quando. E a senhora assiste o quê? Eu assisto novela. Novela? Das 6, das 7 e das 9. Todas novelas? Daí que eu vou dormir. É. 10h20, 10h30. Mas o que, que a senhora faz durante o dia? O seu Ventino, eu sei que ele trabalha pra fora, né? É. O senhor trabalha pros outros? Trabalho. O senhor trabalha por dia? É. Uhum. Mas faz qual que o serviço? Que é roça, pasto, cerca? É tudo serviço. Qualquer um que tiver? Então, o que tiver, tu faz. Tá certo. E a dona Ana Rosa, faz o quê? Eu arrumo casa, lavo roupa, faço comida. A senhora borda, faz costura, nada disso? Nada disso? Não. Uhum. É só tampa da casa. É da casa, né? É. Mas por que, que o senhor falou que trabalha por dia? Foi o senhor que falou pra mim que trabalha só a parte da manhã, não? Não, é até 11 horas só nós dois. Ah, vocês trabalham de dois. Ah, então já rende um. Isso. Yeah. É, já faz um dia. Faz meio período só no dia. Eu entendi, faz duas pessoas fazendo meio período já dá um dia, né? Isso. Yes. Aí depois dá almoço, né? Não. Tá certo. Não vai descansar. Tá certo, né? É. Bom assim? É bom quintal, alguma coisa. Legal. E eu. Vocês têm bicho aqui? Vocês têm alguma galinha, porco, alguma coisa? Não, não? Tem só uns pintinhos, não tem galinha. Não? Não, aqui tá muito porco ruim. Nem tem. Aqui é muito ruim porque é galinha. O bicho pega? Pega e fica no tamanho, já dá picada. Ah, é? Tá dando doença? É. Compra remédio, não adianta. E horta, vocês têm? Planta alguma coisa pra vocês? Ah, é difícil também. Então aqui planta farinha e cebola. Usar, mas é ruim também. É, não sai nada. Mas nem uma couve assim, vocês não tem nada? Tem. Ah, então por tem, né? Nós prendemos por cadeia. Aham. Uhum. Ah, eu queria que o senhor mostrasse pra mim esse. Não sei se o senhor quer sair ou deixa o Benedito mostrar. Não, mas porque a horta aqui nossa é pequenininha. Ali deu em nada tudo, que ele plantou muito feijão fava. Feijão fava. Ah, o fava cobriu tudo, né? Pô tudo lá. Ah, lá. Vamos lá ver. Até a cor que tem lá e tá arranquinha pra plantar outro. Pra cortar fogado. Os capim, tudo ali é pra vaca. Mas qual vaca? Vocês não tem vaca? Tem duas vaquinhas. Ah, mas você tem duas vacas então. Tem. Ah, tá. Tiro leite lá em cima, só nessa em cima, passo nessa. Você tira o leite lá em cima. A vaca é sua? É a vaca minha. Aham. Você veio aqui por cima? Não, é porque eu errei o caminho. Eu fui pra frente e eu tive que voltar. Ah, tá. Eu passei. Eu não vim por cima, não. Sempre daí, você ia ver a mangueirinha pra cima, que é a represa ali, tem a mangueira. Eu nem sei pra onde vai dar essa estrada. Vai dar no mato dentro? Sai lá, você teve lá no Tirão. Ah, sai lá? Sai. Ah, sai no Dito Paulino? Sai. Ah, tá. Não, sai muito longe, então eu vou voltar por aqui mesmo. Tá a pé? Não, tô de carro. Ah. Estacionei aqui embaixo. Ah, sei. Botei aqui embaixo. Ô, dona Ana Rosa, a senhora falou que podia ver sua casa. A senhora quer mostrar pra mim? Pode. Não, mas a senhora que vai apresentar pra mim ela. Pode entrar à vontade aí. Quem que fez essa casa? Quem que fez? Foi o meu sobrinho e ele também. Pedreiro, né? É, o pedreiro. Pedreiro que fez. Né? Então, a senhora tem uma peneira ali. O que é essa peneira? Usa pra alguma coisa? É de escolher feijão. Ah, é de escolher o feijão. É. Ah, pode entrar aí nos quartinhos aí. Uhum. Pode entrar aí. Vai Ele tá descansando aí, com licença. Desculpa. Tá bagunçado. Nossa, que quartinho gostoso. Olha só. Nossa, eu gostei desse chão aqui. É bonitinho, né? É bom pra limpar, né? É bom. Fica fresquinho no calor, né? Tá limpado. Aqui tem outro quartinho. Tem outro quarto aí. As portas é esses panos, né? É cortina. Gostei desses panos aqui também. Legal. Muito.
Esse aqui é o quarto seu ou não? Esse aqui é. É o de vocês, né? É. Legal. Olha que bonito que tá a senhora na janela aí, ficou bonito. Olha, só tem um oratório ali também? Tenho. O que, que é esse? É o Menino Jesus grande. O Menino Jesus. Seu anjo da guarda ali em cima. E a senhora comprou onde esse oratório? Isso aí eu ganhei lá de São Luís. Ganhou de São Luís. É. Alguém deu pra senhora? Deu. Lá. Agora eu quero ver isso aqui, esse fogão de lenha. A senhora usa aí? Uso. Todo dia? Todo dia. Todo dia? Todo dia eu uso. Mas a senhora faz comida ou só esquentar? Faz café, faz comida, todo dia. Faz tudo aqui no fogão? Faz. Então, aí, quando o gás dura quase 5 meses. O gás dura quase 5 meses. Que nós vamos arrumar aqui, pra gente arrumar a lenha pro caliteiro ali. A lenha é fácil de arrumar no caliteiro? Fácil, mas faz longe, mas cai aqui. Aham. Legal. É, eu tô vendo, isso aqui parece que é eucalipto. Não, essa outra aqui não é, né? Não, esse aqui é eucalipto. Esse aí é eucalipto, mas o outro não é, não, né? Não é. Legal. E forno, a senhora não usa, né? Não, só usa forno gás. Forno do gás. Não, gás. A senhora faz bastante bolo? Ah, não faço muito, não. Não faz? Não. Nem doce a senhora não faz? Às vezes eu faço doce de abóbora. Faz doce de abóbora? É. Doce de leite também? Doce de leite também. É? A senhora não tá programada a fazer doce algum dia, não? Bom, a hora que não tirar bastante leite, eu faço. Ah, é? É. Ah, mas aí é o dia que tiver, né? O dia que nascer bezerro, alguma coisa, né? É. E abóbora você não tá programado pra fazer, não, né? Não, eu tenho aí na geladeira abóbora, mas pra mim fazer essa semana, fazer eu posso pôr de manhã ainda. É? Amanhã eu tenho médico em Taubaté. Ah, tá. Não, eu vou pra São José amanhã, só volto na outra semana, eu volto segunda-feira. Não, na verdade, vai ter uma festa no Raizeiro, no sábado. Sim. Sábado tem uma festa lá. E aí eu vou estar ocupado. Ah. Mas vocês têm telefone aqui? Não? Tem. Tem? Tem. Ah, a senhora pode falar o número? Só que eu tenho que falar pra você olhar aqui na Tá dele. Bom. Porque daí eu combino. Você marca aí, né? Marca aqui, é. Marca aqui, é. Celular, né? Tá bom, dona Rosa. Daí eu ligo pra senhora pra saber se a senhora vai fazer o doce. Daí eu queria filmar a senhora fazendo. Nem sei se a senhora vai deixar, né? Ah, que bom que a senhora não acha ruim, viu? Porque tem gente que não gosta. Não, ah, lá aqui, como eu é que não... Quando eu acordo, tira foto. É verdade, é. Corro, imagina. É, que legal. É bom ficar pra lembrança. Pois é, então. Então, depois eu vou trazer um DVD pra vocês. Eu não sei se vocês têm aparelho dele. Vocês têm? Eu tenho. Ah, então. Eu vou trazer. Tem um casinho pra você filmar lá. Tem, não. Vamos lá, pera aí, calma. Olha que bonito que fica aqui, ó, os dois, ó. Olha, não é? Legal, tá bonito? Chique, viu? Muito lindo. Lindo, da hora. Então eu vou trazer o DVD do Dia do Branco, eu entrevistei o senhor. Ah. E depois esse aqui também. É. Mas eu volto sim, se a senhora ainda mais que a senhora falou que gosta de aparecer. Ah, eu não faço conta. Aí que eu volto mesmo. Então, que falta mais pra mostrar, dona Ana Rosa? Olha a casinha. Tem dois continhos. Tem dois continhos, que tamanho de uma caixa de fósforo. Como casinha? Porque isso aqui não é a casa? Ah, é a extensão da casa, né? É. Ah. É, eu guardo um queradinho da minha neta e a bonequinha dela assim na cama. E quando vem hóspede, dorme aí? Dorme aí. Nossa, o teto é até baixinho quando faz calor, é ruim, né? É ruim. Muito quente. Mas no frio é bom, né? É aqui, é dentro do quartinho. Esse aí é seu quarto, você que dorme. Dentro da roupa, dentro da televisão. Pode entrar? Pode entrar. Com licença. Olha, o que é aquela foto ali? É ele? É você quando é pequeno? É, pequenininha. Quando era pequeno. Nossa, que legal. Por conta do dinheiro na mão. Dinheiro de moeda, hein? Não, mas é pintado? Como é? Em cima da foto que fizeram? O que, que é? Poço dela, é, foi pra arrumar, né? E tinha um poço lá em São Luís, em perto da igreja. Sei. Daí lá que a mulher foi tirar a foto dela. Que ele não quis tirar lá onde a mulher tirar a foto, sabe? No Colombano, que a turma fala. Sei. Daí a dona Maria foi lá na parede do posto de saúde. E daí ele ficou quietinho. Só que eu dei um maço de dinheiro pra ele pra chorar. Ah, é? É? Ah, quando dava dinheiro na mão dele, ele parava de chorar? Parava, ficou dinheiro. Não é comida, mão, bala, nada? Não. É dinheiro. Dinheiro por causa da mão, dinheiro. O que, que você fazia com o dinheiro, com essa idade, não, rapaz? Não, depois eu pegava dele de novo, era pequenininho. Aí que ele abriu o berreiro mesmo. Nossa, depois pra caramba. Aí chorava. Chorava. O Benedito tem ali umas fitas, o que, que é aquelas fitas? Do Divino? Não, de Santo Reis. Ah, de Santo Reis. É. Tá certo. Vem folia visitar a casa de vocês aqui, não? Vem. Vem folia de Reis, folia de Divino. Vocês recebem tudo? Recebe. Recebe todo que vem. E então, a gente não falou bandeira de festa. Bandeira São Benedito. Todo mundo que vem aqui.
Dá recebe, tá, dá certo. Ajudinha. Não, aqui é todo mês, vem gente esmolar pra festa. Todo mês? É, todo mês. Da onde vem as duas freiras mesmo? Lá da... Catuçaba? Ah, freira? Freira? Vem duas freiras. Caçapava. Não, Catuçaba não tem freira, né? Caçapava. Caçapava, hein? É lá da onde? Caçapava. E o que que elas pedem, as freiras? Eles pedem, eles querem mais dinheiro, né? Dinheiro. Porque prenda pra você dar é um quilo de feijão, que dá é mais difícil deles carregar. Uhum. Então a gente dá dinheiro 10, é mais leve, dá né? 5, a quantia que a gente puder dar. Tá, e quando é do divino e vocês dão prenda? Dá o dinheiro, na hora que eles cantam ali pra gente, Deus assina uma prenda também. Uhum, dá as duas coisas. Isso. E aqui pra esse lado tinha festa de reis no dia 6 de janeiro, não? Teve, já. Já teve, já mas teve. Não era comum então isso? Já toda a vida teve, não é mesmo? Toda a vida tinha? Toda a vida, só que acabou tudo. Agora arrumaram outro de novo. Aonde? Bem lá no fundão. Na Santa Bom Retiro, Santa Cruz. Não, é aqui, mas no bairro. Ah, pra cá tem festa de reis aqui? Tem. E o ano que vem, se tiver, né, aviso você. Ah, eu quero saber. Eu não conheci. Ah, da festa? É. Ah. Onde é que você põe aí? Aqui, ó. Tem duas camisas que ele canta também. O quê? Eu toco também. Você toca? Toco. Você toca o quê? É, chacole. Quem que chacole? Sei. Canta. Tem duas camisas aí. Canta também? Canta. Ah, mas eu vou pedir pra você cantar então. Eu vou cantar aí, se der, vai dar. Não, vai mas dar. Eu vou pedir pra você cantar agora. Você não consegue cantar sozinho, sem a folia? Ainda tem que sozinho, não canta. Sozinho não dá não, certo. Não canta. Porque daí não sai igual, né? Ah, porque um é um combinado com o outro. É. O mestre põe, daí vocês... Tá eu vou fazer. Acho que é umas 8 pessoas, cada um com mas de um quem, de quem que é essa folia? Como é que é o nome da pessoa? É o Zé Amaral. Zé Amaral, eu não conheço não. Você não conhece? Não. É a derradeira casa, ela lá pra cima. Vai fazer outra agora. É, vai ter outra folia. Então, ó, que sair a folia desde mesmo, que não é esse Zé Amaral mais. É outra folia. Avisa sim, eu vou deixar meu cartão com vocês. Deixa aí. Então. Vou deixar pra vocês me avisar. Quando for a festa deles mesmo, daí a gente vai não, ver pra vir. Eu quero ver quando vocês forem visitar as casas. Ah, tá. Na roça. Ah, principalmente na roça. E mais é dia de sábado pra domingo. Porque todo mundo trabalha agora, né? Trabalha, porque tem um ali que faz a folia, e ele com o pai dele. Tem outro aí que faz folia? Tem, essa folia mesmo. Ah, do Zé Amaral. Tá. Só que agora é outra pessoa que vai pegar pra fazer. Vai mudar o mestre, é vai isso? Vai mudar. Daí é o pai e dois filhos. Sei. Só que daí a festa vai ser aqui naquela casa em frente aqui, ó. Ah, que legal. E isso daí, vai ser por um ano ainda, isso. Né? Isso. E daí o filho dele trabalha em Taubaté. Sei. E daí trabalha de terça, né, Aparecida, e sábado. Tá certo. Ele canta, toca pra turma cantar lá. Mas por que parou essa folia do Zé Amaral? Por que que vai parar? É, acho que ninguém encara um pouco, sabe? Ah, é coisa só que de... teve a festa esse ano. Desentendimento, isso. Né? É, daí não deu certo. Não sei o que aconteceu, porque eu não acompanho a folia, né? E como que é a festa de reis de vocês aqui? É muito linda. Mas o que que tem? Bingo, é janta. Bingo, janta. Bingo. Tem todas as coisas pra você comer de graça. É tudo de graça? É. Tudo de graça. Tem bingo também daí, o bingo daí você compra. O bingo é comprado. Tá certo. Mas então vocês vão montar essa folia antes do... do Natal? Antes do Natal. É. Eles vão ensaiar. Vão ensaiar ainda. E daí o melhor é de sábado pra domingo, eu digo que o filho do rapaz puder vir. Porque ele toca lá em Aparecida. Ah, ele toca em Aparecida, aí ele mora lá. Terça-feira. Tá. Ele vem. Que tem moda de viola, aquela moça loura bonita, sabe? Que saiu o padre, entrou aquela moça. Não sei se você assiste o canal Aparecida. Ah, não, não, eu não assisto televisão, dona Ana não Rosa. Assiste? Não, eu nem tenho televisão em casa. Então, daí eu digo que quando é feriado, porque ele dá alta tá também pra ganhar. Até, né? até 11 horas, meia-noite, uma hora da manhã. É, sai cantando. Acordar quando elas cantam pra fora de noite. Tá certo. E a pessoa abre a porta e as cantas pra dentro. Mas aí vocês esmolam, né? Esmolam e com esse dinheiro que faz a festa. Que faz a festa. Tá certo. E você aí vai comprar a caixa, não comprou? Vai comprar ainda. Vai. E vocês dão algum dinheiro pra igreja ou não? É só pra folia? Não. Não. Isso aí não. Porque o que faz, guarda o dinheiro pra fazer a festa o ano que vem, de novo. O ano que vem. É assim. Pra pagar as roupas, o instrumento. É. Qual que é os... Desculpa, pode falar. É duas violas e uma caixa. E tem um chacoalhinho, tem bastante coisas, pandeiro, triângulo, aquele triângulo. Bandeiro, tem tudo isso aí. Uhum. E qual que é a sua voz? O que, que você canta? Ah, eles acompanham o mestre, né? O mestre. Tá, sua voz não é aquela voz aguda, não, faz... É aquela mesmo. Mesmo. É aquela mesmo. Ah, tá certo. E essas fitas que você guarda aqui, então,
É da Folia de Reis. Folia de Reis. Mas por que, que você guarda aí? É do enfeite do chapéu? É do enfeite do chapéu. Ah, é do chapéu. É. Não é de colocar na bandeira, não. De amarrar, então. Não. Da Fé Juninho também. É. Tira lá pra nós ver esse chapéu, então. Da Fé Juninho também. Quando é Fé Juninho, deu umas coisas. Ah, é, dança tá. Fé Junina, é todas as coisas. Mas na folia você dança com esse chapéu? Não. Na folia não, só Fé Junina. Ah, na Junina. Ah, eu pensei que era... Eu entendi mal, então. Não, na folia não. Na folia não. Legal. Isso é festa caipira, né? Tem... Tem a fé, a de Venim também aqui. É. Isso aqui é aniversário dele, de 50 anos. 50 anos. Lá em Taubaté fizeram. Lá em Taubaté que eu fiz, ó. Aham. Ele que é a prima dele. Ela fez 15, ele fez 52. 52. 52. É. E você não casou, você não quis casar? Não, até agora não. Não, né? Não. Tá sem coragem? Sem coragem, vou esperar um pouco. Vai esperar ainda? Vai esperar um pouco. Tá bom, então, tá joia. Ah, gente, é isso aí, foi muito legal a nossa conversa. Ah, vocês conhecem história, aqueles causos da roça? Ai, eu não conheço muito não. Não? Não, porque eu nunca vi. Pedro Malazarte? Isso aí. Assombração? Assombração, a turma contava, né, os antigos, mas agora a gente nem sabe mais. Ah, já meu esqueceu. Pai, esqueci, meu pai tá, morreu com 84 anos, ele sabia muito. Ele sabia, história, mas agora eu nem lembro mais, né? E o seu Ventino não conhece esses causos, essas histórias? Ah, eu também, não. Não lembra? Não, é só no tempo do avô da gente, dos tios mais velhos, que eles contaram uma assombração pra gente. Eles que contavam, né? É, mas a gente nem não. Tá. Antigamente eu disse que havia muito, hoje em dia não tem mais, né? É, o povo não fala mais, né? Não fala mais. Por que será? Eu não sei, rapaz. De certo, não existe mais, né? Antigamente já tinha mesmo. Algum falou que é por causa da luz que chegou. É. Aí depois... É, daí clareou tudo. Clareou tudo, a assombração fugiu. A assombração ficou com medo. É, ficou com medo da luz. Tem uma porca leitão passava aqui de noite? Ah, tá tudo fácil. Você falava mesmo, tem uma porca leitão passava aqui de noite. Assombração. Assombração. É. Você conhece alguma história? Não? Conta aí o que você sabe. Eu não sei nada. Não? Não. Mas quem que falava isso da porca? A turma que morreu já, né? Falava isso. Os antigos. A jarreta. Os antigos que falavam. Era casa de boi, passava aqui toda noite. Mas fazia barulho. Legal. Então, dona Ana Rosa e o seu Ventino, a senhora está hoje com 69, né? 69. Isso, 69. Seu Ventino, 79. Daqui para frente, o que vocês esperam da vida de vocês? O que vocês querem realizar ainda? Eu quero bastante saúde para nós, para minhas famílias, tudo. Uhum. E para todo mundo que estamos conhecendo você também. Obrigado. Mas assim, a senhora tem um projeto, algum sonho que a senhora tem que realizar? Fala, vou construir isso, vou não fazer aquilo? Sonho. Não? Não. Não? Não. Nada? Nada. E seu Ventino, não quer fazer alguma coisa ainda? A gente quer, mas tá muito difícil. Tá difícil, né? Não, mas conta o que o senhor quer, mesmo que seja impossível. Não importa que é impossível. É. Querer não custa, né? É. A gente quer melhorar a vida da gente, mas tá. Agora hoje em dia tá difícil, né? Mas o que é melhorar pro senhor? Ah, ainda queria arrumar algumas coisinhas mais bem ajeitadas. Arrumar a casa da gente, né? Porque a. Não é bem arrumar a nossa casa. O que é? Rebocar? Rebocar, arrumar bem, fazer mais um cômodo de casa. Mas nós, eu conheci-me aposentado, só que nós não temos dessa teixeira. Sim. É só o salário mesmo. Só o salário, né? Salário. E daí eu também ajudo na compra, daí paga a luz, paga o imposto na casinha que tem. Entendi. Na chegada vocês de São querem Luiz. Ficar mais folgado então, né? De dinheiro para poder fazer poder as coisas. Poder fazer, né? Arrumando as coisas. Vocês têm neto? Tem 4 netos. Mora onde? 2 moram em Taubaté. Uhum. E um casalzinho mora pra lá do trevo de São Luís um pouquinho. Então, a senhora teve quantos filhos natural? Eu tive 2 só. Só um casal. E criei esse um, gordo. E a senhora teve na roça ou foi na cidade? Ganhei os 2 na roça. Na roça. Parto normal. Parto normal. Isso. Teve ajuda de parteira ou não? Teve. Teve? Teve com parteira. E como é que fazia? Tinha que chamar a parteira? Como tinha, que era? Deu moral pra lá, ele tinha que vir aqui e chamar minha irmã. Minha irmã era parteira. Ah, sua irmã era parteira. Os 2 que eu ganhei, foi na mão dela. Então, a senhora fala que não lembra histórias de assombração, mas quando nascia criança, não tinha que colocar uma tesoura aberta? Ganhava tesoura aberta, pendurada na parede. Então, a senhora sabe histórias de assombração, tá vendo? A senhora então, tinha esquecido. A gente apanhava o rosário de terço e a tesoura aberta na parede. Enquanto não batizava a criança, não tirava aquele lá da parede. É. Mas nunca vi nada. A senhora não viu? Não. Mas a senhora não viu porque a senhora fazia direitinho que tinha que fazer, né? É, lobisomem pegar a criança. É, se vinha lobisomem pra pegar o filho a gente sem batizar. É, né? E aí o outro também falar pra você,
a criança, enquanto não passasse 8 dias, né, não tirava a criança do quarto. Não tirava do quarto. Por quê? Porque pegava mal de 7 dias no umbigo da criança. Uhum. A criança morria roxinho. Agora não, agora ganha em Tabaté, ganha nos hospitais, já sai quase na mesma hora, né? É. E esses 7 dias, ninguém marca mais também. E a senhora? Não, não tirava. Uhum. E a senhora fazia dieta, respeitava? Respeitava 41 dias de dieta. 41 dias? A senhora saía do quarto no começo? Saía. Não? Saía. 3 dias que eu ganhava o neném, eu já saía. Depois de 3 dias? É, daí uns 15, 20 dias ficava uma pessoa cozinhando, lavando roupa pra gente. Depois uhum. Eu fazia tudo sozinho. Ficava bem, graças a Deus. E o que, que a senhora comia? Eu, logo que eu ganhava o neném, eu comia frango de caldinho, frango caipira. Era o que todo mundo comia, né? Isso. É isso mesmo. Daí depois de uns 20 dias, daí a gente virava comer um pouquinho de macarrão, uhum. Arroz, né? Nunca comia no resguardo. Não podia comer arroz? Não. Só comia macarrão e feijão e frango de caipira. Sei. Mas, e o umbigo da criança, sabe fazer alguma coisa? Enterrava. Por que que enterrava? Diz que era bom enterrar, né? É. Dos dois que eu tive, eu enterrei debaixo do pezinho de rosa. É. Mas foi lá pra trás também. Mas aqui não tem. Mas a senhora sabe por que que era bom enterrar? Não explicaram pra senhora? Explicaram. Diz que o rato comesse. Ou se a gente ficava ladrão. É. Eu até fazia um buraco desse tamanho. Eu enterrei bem dele e da mesmo. Minha filha. É. Debaixo do pé de rosa. Debaixo do pé de rosa. Dá sorte pra eles. Tá, legal. Muito bom. E tinha mais alguma outra coisa quando nascia criança que não podia fazer, que não podia deixar entrar a gente dentro do quarto? Tinha. Tinha também? No sétimo dia era só a mãe. Só a mãe? Até o sétimo dia só a mãe? Sétimo dia era só a mãe. E não tinha que deixar uma luzinha acesa dentro do quarto? Não. Não precisava. Não precisava. Não deixava. Uhum. Que a cadeira de pau-pica era por buraco, já clareava dentro de casa. Mas de noite não clareava. De noite não. Daí a gente dormia com a lamparina acesa, ficava até com o nariz preto da fumaça. Ah, mas então dormia com a lamparina acesa. As crianças eram novinhas. Quando era novo, é isso mesmo que eu escutava. Então você quer saber das minhas netas? Quero. Então eu tenho uma que vai fazer 31 anos. Uhum. E tenho outro que já fez agora, dia 2, 26. E tem um bisnetinho com 3 anos. Só que eles moram em Tabaté. Tudo Tabaté? É. Algum deles gosta de roça? As duas gostam, mas pra morar não. Pra morar não? Não. Gosta de vir aqui só comer comida da avó, vem, né? Vem, come comida, às vezes dorme. É. E às vezes vem domingo cedo, almoça, vai embora de tarde. Uhum. Porque o marido deles trabalha, né? É de pedreiro. Tá certo, trabalha de pedreiro. Trabalha de pedreiro. Uhum. Gente, é isso aí, então. Eu gostei muito da entrevista de vocês, muito legal. Eu também, porque eu contei entrevista. É bom, eu gostei que vocês gostam de falar. Você pode falar pra o do nome dele pra ver. Vamos falar com ele? Vale. Vamos lá. Então apresenta ele pra mim. Ah, é? Porque ele é meio quietão, né? É, que ele tá meio paneiro. Ah, tá bom. Pode chegar lá, que ele é. Maria, vai falar com você. Como que é o seu nome? É Givanir. Givanir? Santo de Almeida. Santo de Almeida. E aí, como que é a sua vida? Conta um pouquinho pra legal. Nós. É? É. É, mas que, porque... é divertido. Divertida? É. É. Mas você trabalha, não? Não. Não? E por que você não trabalha? Eu não consigo trabalhar. Não? Não. No, eu trabalhava, mas parei de trabalhar. Parou de trabalhar, né? Parei. Tá certo. Acho que até uns 25 anos eu trabalho bastante. Mas e o que aconteceu? Conta pra nós. Sem mais, sem menos. Dá um problema de nervo nele. Sem mais, sem menos? Sem mais, sem menos. Ele toma 3 calmantes por dia. 3 calmantes. Tá certo. Mas é na paz, né? Eu vejo que ele é da paz, né? Graças a Deus. É. É o nerd, não é de ruindade, não é ruindade pra ninguém. Tá certo. É mesmo. Ah, eu queria sim que o Benedito mostrasse onde que era a horta lá. Você não mostra pra nós? Tá no portão lá dentro, você tem que arcar pra caralho. Não, mas mesmo... Porque aqui eu tô vendo que tá cheio de coisa, né? Tem pé de flor ali, tem pé de cano, tem... Então, vamos mostrar. Mostra aqui um pouquinho os lugares. Isso aqui era a horta, né? Era a horta. Nossa, olha que tá mesmo, viu? A mesma coisa aconteceu lá em casa, eu plantei fava, ela vai tomando tudo, né? É. Fava não pode plantar em qualquer lugar. Na casa com tudo, né? Mas aí vocês deixaram o terreno limpo, né? Limpo. Tem esse bolinho, mas tá tudo. Ah, é? Aí tá. Era aqui esse pedacinho. Capineiro, tem pé de limão. Aham. Uhum. Pé de
fazer doce, laranja. Gente, vai dar fava pra burro aqui, hein? É bastante, viu? Pé de mamão. Mamoeiro, né? É. Vai dar muita fava aqui. Dá bastante, viu? Vai, tampou tudo. Ali tem uma coisa que a gente passou, tinha uma parede de pau a pique, eu não reparei também. Gente, queria dar uma olhadinha lá ver o que é. Tem que baixar. A gente... Ah, é a casa de a mãe. Então, eu tomava café nela. Ah, torrava café? Torrava café. Oh, não torra mais? Não torra mais. Ah, que pena, hein? Tem pilão, tem tudo ali. Ah, o pilão tá aqui também? Tá aí no canto aí. Ah, é, o pilão. Olha, tá vendo? Tô vendo. As ferramentas suas aqui, né? É, penada, é, farelo, pilãozinho. Nossa, mas nem uma paçoca, será que sua mãe não faz? Vai, faz só de carne, faz. Faz paçoca de carne? Vai, carne. Vou combinar com ela. Porco. Legal. E paiozinho, que pinheirinho. O paiozinho ficou de... É, guarda-lenha. De depósito, né? Ah, guarda-lenha pra ficar sequinha, é, né? Mas tem outro paió aqui embaixo, aqui também. Aqui é pra pôr milho, não tem que abrir o milho ainda. Ah, vocês plantaram milho então? É, nós com essa Luísa. Ele tem carregada, né? Ele é saco, é. O que é? Gasolina aquilo? Gasolina, óleo, curagado. Mas onde que tá o milho seu, a roça de milho? São Luísa. Ah, não é aqui perto então? Não, São Luísa. Ah, tá. Vocês plantaram pra lá e vai trazer pra cá depois, né? Vai quebrar e trazer pra cá pra pôr, né? Eu gostei dessa parede aqui, viu? Tem baúba, né? Tem baú. Tá cheio de madeira diferente aí. Tem chá, tem. Isso aqui é um canguantã ali, né? É. Vou perguntar pro seu pai se ele não faz um negócio lá depois. Tem a abóbora ali. Cadê a abóbora? A mãe da abóbora. Ah, é a abóbora. Vai. Podia fazer doce. Sua mãe podia bem fazer um doce, né? Aí eu ia filmar ela aqui fazendo doce, a abóbora. E as florzinhas, quem cuida é sua mãe também. É, galinha pra a galinha dormir. Ali é pro... Galinha não, é pinto, né, que você fala que tem. É. Galinha tá assim? É, a galinha é onde as galinhas dormem lá. A galinha dorme lá dentro. E as frutas, tá dando fruta ou não? Só laranja. Não, assim... Abacate. Mas tem outras frutas que dá, aliás? Não. Aqui só tem banana, abacate e laranjeira. E laranja. Banana, pé de limão, pé de coqueiro. Vocês andam de bicicleta, pelo jeito, né? Tem 3, 4 pés aqui. Olha aí. Que legal, não tem carro, só bicicleta. Tá, tem picadeirinha, tem picatrapa. Que beleza. Picadeiro, tem. Mas essa picadeirinha você usa pra quê? Pra tratar do gado. Mas então você pica aqui e leva pra lá em cima? Leva no piruzinho. Ah, você leva no piruzinho. É. Tá certo. E dois sacos, vou deixar os sacos. Tá bom. Tem pé de laranja cajadinho, tem pé de bacata em cima. Uhum. Aqui tem mais com coisa aqui. Moe de piruzinho, tem broca, tem. Moe. De moequirera pra galinha. Ah, isso é de moequirera. Que é? Aham. Moequirera, cavadeira, fazer buraco. Tá certo. Legal. Eu vou lá perguntar pra sua mãe por que ela não usa mais o pilão. É o pilão, né? Vou falar pra ela. É pra tomar café. É, tomar café, porque... Já faz paçoca. Paçoca de milho, paçoca de carne. Tá, mãe? Oi. Ela tá lá pra dentro, né? Oi. Ô, dona Ana Rosa. Oi. O seu filho falou que a senhora torrava café. Torrei, muitos anos. Por que a senhora não torra mais? O que aconteceu? Ah, eu larguei torrar porque eu preciso pôr a mão na água fria, não pode. É muito quente e frio, né? É muito quente, eu torrava de manhã. Uh-huh. 6 horas já tá o café no fogo. Mas era sempre? Você torrava todo dia? Não, de cada 15 dias eu torrava um quilo. Cada 15 dias, daí durava. Só torrava com açúcar já, não? Com açúcar. Então tá. E ele falou que... Aí eu perguntei, né? Nós estamos na quaresma, né? Isso. E a senhora não faz paçoca de amendoim? Não faço. Não? Ah, eu não sou chegada de paçoca de amendoim. Mas a senhora faz, né? Faço. Faz? Faço. E de carne? Faço de carne, faço de tudo, só que é difícil fazer. Ah, eu queria combinar um dia com a senhora pra eu trago a carne, eu trago mas a farinha. Eu faço paçoca de carne. Tá. Porque de amendoim eu não sou muito chegada, nada de amendoim. Não? Olha isso aqui, gosto de paçoca, tudo, mas eu é não... muito forte o amendoim pra senhora. É muito forte. Então, vamos combinar um dia de ou doce de abóbora, paçoca de carne? Eu faço pra você. Aí a senhora me fala o que tem que trazer. Sai. Que carne que é que traz? É, carne de panela, né? Carne, não sei se é carne, carne segunda, boa. Então. Isso, carne segunda. Mas assim, já limpa, sem... É, sem picadinho. Picadinho. E daí você compra 1/2 quilo de torresminho. Ah, 1/2 quilo de torresminho. É, daí você... Mais carne ou mais gordura? Mais gordura. Mais gordura. E daí a gente frita bem a carne,
frita bem o torresmo. É. E daí você mistura tudo ali e põe só sal, não pode pôr sal com alho. Mas e quanto que traz de carne mesmo? Ah, é 1 quilo, dá bastante. 1 quilo de carne, meio de torresmo. E 1 quilo de farinha? 1 quilo de farinha de milho. Farinha de milho? É, de milho. Não é de mandioca, já ia trazer de mandioca. Não, lá. De mandioca é ruim. Não dá certo? Não. Ah, tem que ser farinha de mandioca. Tem. Daí, mas você nem trazer, eu mesmo compro e faço pra você, olha, eu ligo pra você vir comer. Então, não, mas eu quero trazer, ué. Semana que vem, né? Eu que tô me convidando aqui. Vamos fazer, pode ser durante a semana mesmo? Pode ser qualquer dia de semana. Ah, então tá. Só amanhã que eu não vou estar aqui. Não, mas vai ser na outra semana. Ah, daí vai comer no outro dia, né? Vai ser na outra semana. Eu ligo pra senhora direitinho. Tá. Aí a senhora fala, ah, traz isso, traz aquilo, a gente vem. Tá bom. Tá bom? Tá. Então tá, gente, nossa. Eu gostei muito, viu, de conversar nós com vocês. Nós também gostei. Ele falou pra mim, vai vir um dia que o rapaz vai entrevistar vocês. É. Deixa que vem. Eu perguntei se a esposa era viva ainda, né? É. Ah, legal. Queria que vocês dessem tchau, então, aqui na porta. Eu vou falar pra ele. Mas tô arrumando café. Ah, tá arrumando café? Ah, então... Café pra você beber primeiro. Então acho que eu tenho que ficar, né, um pouquinho tem mais, que né? Ficar. Diga, eu diga. Eu nem falar pra ele arrumar o que ali pra você. Arrumar o quê? Ali atrás, ali do Paulo, ali. Falou, falar pra ele arrumar o que. Ah, já sei. Já lembrei, já lembrei. O seu Ventino, eu vi que tinha um pau de Guatambu, não, de aquele... Canguantã ali. Ah. Aí eu ia perguntar se o senhor lembra daqueles mastrinhos que fazia. Lembra? Mastrinho de Santo Antônio, né? Isso, Santo Antônio, São João. Nós fazíamos sempre aqui, fincava três. É. No dia da doce, né? Eu cortava aqui em cima no mato de fincava. E por que não faz mais? Ah, sempre não faz, mas agora já faz um ano, já que a gente não põe, porque a gente põe o santinho, ele seca, sabe? É. Já tem que arrancar ele, guardar. Mas, o senhor botava milho, botava alguma coisa? Não, é só fita. Põe a poder pó no fundo ali, do buraco, e põe uma fitinha. Mas você botava alguma coisa no buraco? Põe um pouquinho de pó, diz que é bom. Que pó de café? É, pó de café. Ah, botava pó de café. É. E fazia alguma reza, algum pedido, alguma não, coisa? Não, a gente pedia para eles ajudarem a gente com saúde, nossa família, nossos amigos, parentes da gente, sabe? Estourava? E depois ia umas fitinhas penduradas, pronto. Aham. Uhum. Estourava foguete, alguma coisa ou não? A venda queimava. Aham. Porque agora está difícil também, nem né? Essas coisas nunca vender mais, né? Para queimar na rua por causa de... Ah, o foguete, né? De que tem medo de pegar fogo, né? Uhum. Nos mata. Tá certo. Mas tudo antes, aí ficava os mastrinhos. Mas e com quem que o senhor aprendeu isso aí? Ah, com os avôs da gente, os tios de os avôs que ensinaram, porque né? Porque antigamente nós tínhamos avô, tudo ano eles faziam, porque o pessoal de primeira era tudo, era muito religioso, cara. Era mais religioso, hoje, né? Hoje a pessoa não liga muito mais, né? Uhum. Mas dentro ficou, quando é próximo, com o restinho do que eles faziam, e ele ficou fazendo no lugar deles. É isso aí. Ô, dona Ana Rosa, não sei se o café já tá pronto? Tá pronto. Ah, tá. Então tá bom. Eu vou sim, vou sim. Ô, dona Rosa, a senhora consegue filmar eu? Aí eu que pedi pra senhora filmar eu. Acho que a senhora consegue. Sim. Chamar o Juvanil, sabe mais que eu? É? Vem aqui, Juvanil, pra você filmar eu. Vem filmar, eu quero filmar isso. Tá caindo. Aqui, ó, só você segurar, só aparecer aqui, ó, tá vendo? Você cair, não, segura. Não vai cair, não, imagina. Você cair, tá de cueca. Põe a calça. É de calça, que era a câmera aqui. Não, tem um leite. Eu prefiro só o café. Quer até uma bolachinha. Não quer farinha? Pode ser, uma farinha você é bom. Gosta de farinha? Gosto. Tá aparecendo aí? Tá. Eu quero farinha, sim, eu gosto. Agora, ó. Mas esse café então não é da senhora, né? Não, é feito em casa mesmo, eu pago pra fazer. Ah, a senhora paga pra alguém fazer? Eu vou mostrar pra você ver o foto. Nossa, mas eu quero uma colher de farinha só, não precisa botar daqui. Ah, mas eu põe a farinha aqui. Quem troca até a mulher daquele Lourencinho que tá lá. Lá embaixo, Lourencinho. Tá. O Lourencinho, tá. Que tava junto com o Marcelo Toledo. Isso. É aquele, a mulher dele. O senhor falou, é, o senhor falou, agora eu tô lembrando. A mulher dele que troca café pra nós. Ó, o café tá bom, né? Então, mas lá isso aqui dá pra mais de 15 dias. É cheirosinho, vem fazer. Nossa, é bom, né? É. Eu que não sou cafezeiro, tô achando bom. É, eu adoro. Isso, senta aí na cabeça. Não, vocês não sentam, eu não vou sentar. Pode sentar, você é visita. Só se ele sentar. Ele tá filmando, você pode ver. Obrigado, Juvanil. A não ser que você gostou da ideia, você quiser ficar filmando, né? Gostou? Então fica filmando.
Não tomamos nós, velho. Gente, é muito gostoso, viu? Café com farinha. Ah, eu tomo mais café com farinha e leite do que essas coisas. Isso aqui, café com farinha, é desde criança que vocês tomam? Desde criança. Nós fomos criados na farinha mesmo. Muito gostoso. Antigamente não tinha nem a mistura pra nós comer. Pra estudar, a gente ia de pé no chão, era saquinho de arroz pra levar lápis, caderno, borracha. Não tinha nem criança agora, mochila. Tudo antes que compre, né? Eu fui tirando de farinha, gostoso, dá uma fartura de comida, não? Conheci. Não vou fazer você ficar segurando, não. Põe mais café. Toma mais. Toma aí. Obrigado. Valeu. E você tem a mão firme, né, pelo jeito? Ah, o cara só fica assim. Ah, é? É que tá comendo a caixa aí. Obrigado, valeu. Ô gente, então eu queria dar tchau pra vocês, queria que vocês ficassem ali na porta pra dar um tchauzinho pra nós. Vocês ficam, todos aí, tá bom. Tá faltando um. Gente, muito obrigado então. Nada, obrigado você. Eu vou voltar, viu? Tá joia. Tchau. Adivinha, estamos esperando. Tá bom. Melhor que era, tudo no jeito, tudo mais fácil pra gente, antigamente é mais difícil, mas é bem mais gostoso que hoje, velho. É isso que eu ia perguntar. É. Não passava sufoco nenhum, não. Né? Não via nada. Aí tá chegada e sair pra onde queria, ninguém não arriscava a vida da gente, tá? Agora hoje tá num ponto tá melhor. Mas é mais difícil a gente viver. Já não passar aí muito sossegado, né, de casa. Então o que tinha de bom antigamente? O que era? Antigamente tinha aonde a gente fosse, a gente ia amizar com todo mundo. Ia sossegar, tá? Ninguém encrencava com a gente. Uhum. A gente podia sair sossegado. Hoje a gente sai, dá medo até, né? Não só se a gente vem vivo, vem morto. Tá certo. Antigamente era bem mais melhor, que você não pensava muita coisa na vida. É. E agora tem tanta coisa que a gente já passou, e ainda a gente precisa revelar o que a gente vai passar ainda, né?